você juntinho com a gente aqui na TV Paieté. Pra falar a verdade, hoje eu já começo o programa emocionada, viu? Porque primeiro dia da Romaria, estamos participando da Alvorada e trazendo pra você essa realidade, como é estar nessa festa tão linda e tão abençoada. Então, primeiro dia da nossa Romaria, a gente começa aqui, na Igreja Matriz de Trindade, trazendo alegria, trazendo amor nesse povo caloroso de todos os lugares do nosso país que vem até aqui vivenciar a graça e a unção do Divino Pai Eterno. Obrigada, querido filho evangelizador, a você que faz esta obra acontecer, viu? Sem você, nada disso seria possível. Se você ainda não é um filho evangelizador, ligue agora pra gente pelo 62-3506-9800. E é Romaria do Divino Pai Eterno. Eu tô aqui, ó, com a dona Eunice. Nós já nos emocionamos hoje, né, dona Eunice? Nós já emocionamos, porque é uma alegria imensa estar aqui nesse primeiro dia de início, essa grande festa que eu falo que não é uma festa, é uma romaria, é um encontro com o Pai Eterno. Isso para mim é uma graça muito grande. Aqui é um presente de Deus estar aqui. Quantos queriam, né, estar aqui hoje, não pode estar, e Deus nos deu esse presente de estar aqui hoje. Louvado seja o Divino Pai Eterno. Amém. Dona Eunice, me fala uma coisa, a senhora sempre começa a romaria aqui, no primeiro dia na Alvorada? Sim, todo ano. Eu estou aqui, o primeiro dia eu estou aqui. E eu venho com um grande amigo meu, que é o seu Dorzinho, ele é que nos traz, vai em casa, pega a gente e traz até aqui a Trindade. E me fala uma coisa, há quanto tempo a senhora é devota do Divino Pai Eterno? Uai, desde quando eu conheci a Trindade. Mas muito tempo? Muito, muito tempo mesmo. E me fala uma coisa, quem que é o Pai Eterno na vida da senhora? Uai, o Pai Eterno pra mim é tudo. É tudo, sem Ele a gente não somos nada. Ele é que nos guia, que nos dirige, que nos dá saúde, que nos dá alegria de viver cada dia. É isso. Ó, pra você que nunca veio a uma Romaria aqui em Trindade, eu quero explicar e vou pedir a ajuda da dona Eunice. Porque começa a Alvorada agora, com um foguetório bonito, abençoado, acordando a cidade, falando, vem pra Matriz, pra começar o nosso dia de Romaria. Há essa concentração por aqui e logo em seguida a gente tem uma caminhada bonita rezando o terço, não é, dona Eunice? Sim, é uma caminhada assim, cheia de emoção. Eu digo que a gente já começa a ter emoção desde o dia que a gente começa a falar assim, vai começar a festa do Divino Pai Eterno. Quando eu vejo a Vanessa falando, o que vai acontecer aqui, isso já dá aquele aquecimento. É isso, eu espero que você em casa esteja experimentando isso juntinho com a gente. A gente vai caminhando, rezando o terço, até chegar até a área externa do santuário, para a gente então celebrar a Santa Missa. É o nosso encontro de irmãos, nós católicos nos encontramos em qualquer parte do mundo, em qualquer parte do país, sempre na Santa Missa. Então a gente vai celebrar o primeiro dia, a primeira missa dessa Romaria. São 10 dias, viu gente? De muito amor e de muita devoção ao Pai Eterno. Dona Eunice, mas a senhora tem um testemunho também tocante do Pai Eterno na sua vida, não é? Sim, em 2015 eu estive aqui, tinha um problema no olho e eu fui lá e lavei lá na fonte de Lourdes. Na Praça do Santuário. Na Praça do Santuário. Lavei meu olho e fui pra casa. Nem eu sabia que eu tinha acontecido. Quando eu cheguei em casa, minha filha foi e falou, uai mãe, o olho da senhora tá limpinho. E eu nem tinha olhado no espelho para perceber que meu olho já estava limpo. Então isso para mim foi um motivo de muita alegria. E ele enxerga melhor que o outro. Olha só. É verdade. Que bênção. Então você que nos acompanha, que vai acompanhar esses 10 dias de Romaria juntinho com a gente, tenha fé. Leve para o seu coração que o Pai Eterno pode tudo na nossa vida. Peça com fé que as bênçãos vêm. Oh, fé e perseverança. Porque o milagre só acontece com a nossa perseverança. Se nós formos perseverantes, o milagre acontece. E a gente se reúne aqui na Matriz de Trindade, mas vem gente de todo o país. A dona Eunice é de Goiânia e tem um trabalho também na sua paróquia, sempre participando. Sim, lá na nossa paróquia eu sou do Ministério de Ministros
Então eu ajudo, acolho os doentes, ajudo na nossa paróquia. Então é uma graça muito grande também fazer parte da nossa paróquia, Sagrados Estigmas, no Jardim América. E me fala uma coisa, eu sei que a senhora não vem sozinha, a senhora teve uma pessoa que trouxe, que todos os anos traz a senhora, mas hoje a senhora trouxe uma convidada também. Sim, eu trouxe comigo hoje a Dalvaíra, a primeira vez que ela vem na Alvorada, ela vem, mas não vem na Alvorada. Hoje ela está aqui emocionando junto conosco. Ai, que bom, né? Que maravilhoso. E eu quero lembrar que o tema da festa desse ano é Pai Eterno, a voz da nossa oração. Pensa só, Dona Eunice, 10 dias contemplando a oração do Pai Nosso e cultivando a oração no nosso coração. Sim, inclusive eu ouvi essa entrevista falando sobre a oração do Pai Nosso. A oração do Pai Nosso, ela é tão grandiosa que é a oração que o próprio Jesus nos ensinou, né? Ela é grandiosa, grandioso mesmo. Imagina todos os dias ouvindo uma reflexão sobre o Pai Nosso. É isso mesmo, gente. Trindade abre as suas portas, acolhe no seu coração romeiros de todo o país, bispos, padres, pessoas de todo o Brasil que vêm aqui celebrar essa linda devoção ao Divino Pai Eterno. E a senhora, pelo jeito, também está sempre ligadinha na TV Pai Eterno. Oh, tô ligadinha no Divino Pai Eterno. Tô ligada no programa da manhã, da tarde, no terço. Eu sempre estou ligada na Divino Pai Eterno. Ainda mais agora com a festa, só desligo para dormir. Olha só que maravilhoso. Então, ó, o que a Dona Eunice não conseguir acompanhar presencialmente aqui em Trindade, ela vai poder acompanhar de casa por meio da TV. Dona Eunice, e eu quero contar uma coisa para a senhora. A senhora sabia que serão 125 horas de transmissão ao vivo aqui? Acredito, porque vocês são muito autênticos. Vocês é muito trabalho. É muito trabalho. Isso que eu falo, tem que ter perseverança. E você é uma grande serva do Senhor. Amém. Ó, tô vendo que a Dona Eunice também é como serva do Senhor. Tem o tercinho aqui no braço. Já veio preparada para a caminhada, porque a gente vai subir rezando o terço. Sim, sim. E ontem também foi um dia muito especial, né? Foi. De Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Então ela é que vai nos guiar nessa caminhada. Pensa numa Romaria abençoada. Um dia antes de começar, dia de Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Sim. Hoje a gente inicia assim, ó, com essa alvorada linda, emocionados, para vivermos 10 dias intensos de muita fé e muito amor. Faz um convite para quem está em casa ficar ligadinho, acompanhando tudo por aqui. O que eu peço que todos não só assistam, mas acompanhem. Acompanha com fé, acompanha com amor. E se tiver oportunidade, for da região de Goiânia, mais perto, não perde tempo não. Venha cá. Venha cá porque aqui é maravilhoso aqui. Só quem nunca veio tem que vir para sentir o que é aqui. Sentir tá aqui, gente, é diferente, não é? Nossa, é diferente. É igual você ir a Aparecida em todo lugar. É diferente você acompanhar e estar. Ó, eu amei conhecer pessoalmente a Dona Eunice aqui essa manhã, na primeira alvorada da Romaria. Muito obrigada pelo seu testemunho de fé e amor ao Pai Eterno, viu? Amém. Pois é, estamos aí. Divino Pai Eterno, passa na nossa frente. Ó, o Alô Devoto vai acabar por aqui, mas a gente tem uma caminhada ainda, viu? Lá rumo ao Santuário Basílica do Divino Pai Eterno. Eu quero agradecer, é claro, a sua companhia, a sua presença, sempre juntinho aqui conosco. Lembrando, o tema deste ano é Pai Eterno, a voz, a nossa oração. E a gente começa assim, viu? Você participando conosco e também ajudando. Gente, a festa tem muita programação esse ano. Tem visita da vila até a obra. Tem também uma experiência para você visualizar a obra finalizada. Tudo isso no Espaço Família de Amor. Você não vai deixar de vir aqui, né? Acompanhar o passo a passo de tudo aquilo que a gente preparou para você com muito amor e também com muito carinho. Nós estamos apenas iniciando e eu quero encontrar você aqui, viu? Nessas ruas de Trindade, receber o seu abraço, receber a sua oração juntinho aqui conosco. Vamos embora então? Alô Devoto está se despedindo, mas a gente volta em qualquer momento na nossa programação. Beijo grande, viva o Pai Eterno!